Antônio Mendes de Sá morava na beira do Rio São Francisco quando, em 1865, viu-se envolvido na intriga que se chamou de Questão do Sabiuca. Acabou sangrado depois que foi arrancado para fora da prisão pelos inimigos. Dos seus filhos, Ana, a Aninha Braba, casou-se com Cazuzinha do Roque e lhe deu a neta Maria. Maria casou-se com Gregório Nogueira do Nascimento, conhecido por Gregório Flor, por ser filho de Florência Felizmina de Sá, Flor, e de Manuel de Souza Ferraz, Manezinho. O casal deixou 8 filhos: Alta, Amerina, Filomena, Alonso, Afonso, Ancilon, Arconso de Souza Ferraz e Manuel de Souza Neto. Manuel de Souza Neto nasceu nas terras da antiga Fazenda Algodões, município de Floresta, no dia 1 de novembro de 1901. Cresceu ao lado dos parentes, os nazarezistas. Ao lado deles, se engajaria numa luta ingrata, dura, heróica, Virgulino Ferreira da Silva, o futuro Lampião. Ali chegara muito cedo, instalando-se com a família na fazenda Poço do Negro, nas imediações de Nazaré, e logo se indispôs com os filhos da terra, fazendo uma história já conhecida e que levou luto a muita gente da região. Em 1921, o primeiro filho de Nazaré seguiu com destino ao Recife para ingressar na polícia. Arconso de Souza Ferraz deixou seu emprego em loja para se tornar militar. Outros seguiram seus passos. Diz Marilourdes Ferraz, no seu livro O Canto do Acauã, na página 141, que em 1922, Manuel de Souza Neto partiu da casa do seu tio João Flor, ao lado do comerciante Adão Feitosa, para Rio Branco, atual Arco Verde, a fim de comercializar peles de bode. A viagem foi extenuante, feita a pé e parte a cavalo, mas, ainda assim, por iniciativa própria, prolongou seu itinerário até a capital para efetuar alistamento, seguindo o exemplo do seu irmão Arconso. Em janeiro de 1924, Manuel Neto foi um dos soldados que mais se fizeram notar sob o comando do sargento Higínio José Belarmino, nas lutas travadas contra o grupo de Lampião em defesa de Clementino Quilé, que vira seu distrito de Santa Cruz, em triunfo, ser atacado violentamente. No dia 5, o jovem soldado avançou correndo de triunfo até aquele local, onde Virgulino procurava liquidar o antigo companheiro Quilé. 6 dias depois, no dia 11, entrava novamente em choque com um grupo de bandidos, forçando-os a deixar o estado de Pernambuco e fugir para Paraíba. Um ano depois, em fevereiro, ao lado de uma força volante composta de civis, procurava descobrir o paradeiro de Lampião. Tomara conhecimento da presença do bando na região de Betânia. Encontrou a força sob o comando do sargento José Leal, seguindo todos na direção da Cachoeira dos Galdinos. Ali estavam os cangaceiros. A força se compunha de pouco mais de 20 homens, os bandidos 30 e tantos. Avistados, os cangaceiros foram descobertos, iniciando-se o tiroteio. Batalha duríssima, com resistência tenaz. No auge da luta, o sargento José Leal e o soldado João Preto abandonaram o campo da luta. Manuel Neto assumiu, nessa ocasião, pela primeira vez, segundo João Gomes de Lira, um comando na campanha contra o banditismo. Ao seu lado, os primos Euclides e Manuel Flor. A luta durou cerca de 3 horas, terminando com a fuga dos bandidos que levaram 1 morto e 3 feridos. A força nada sofreu. Foi nesse ano de 1925 que Manuel Neto foi promovido à espançada junto com Manuel Teotônio no lugar Malhada do Boi, entre Betânia e São Caetano. Eliminara o cangaceiro Luiz Cazuza. Em junho de 1925, o espançada, ao lado, entre outros, dos parentes Davi Gomes, Jurubeba, Ercílio de Souza Nogueira, Antônio Capistrano de Souza e João Domingos Ferraz, sob o comando do tenente Gino, partiu em reforço à força paraibana que lutava, quase sem munição, contra o grupo de Lampião no lugar Tenório. Já se brigava havia várias horas. Com os tiros disparados pelos pernambucanos, os bandidos correram. Diz Marilourdes Ferraz que aí tombou morto Livino Ferreira, o irmão de Lampião. Frederico Maciel, no seu livro Lampião, Seu Tempo e Seu Reinado, na página 171, entretanto diz que o irmão de Lampião morreu num tiroteio da véspera na Baixa do Juá, atingido por um tiro do soldado José Inácio Moraes.